Meu Deus, galera, eu não vou conseguir jogar Aconteceu uma parada tipo, ah, Eu acho que eu preciso logar no um RP agora Algo me diz, tá ligado? Minha intuição você Tá ligado? A minha intuição Eu acho que, não, acho que tá, tá pitando no teu Vocês botam fé? É. Pô, mano, eu acho que eu tenho que logar no um CDA, velho Mal vontade de fazer um roleplay imersivo, velho Vocês nem tão ligado Do nada me bateu, mal vontade de jogar um RP, velho Não, calma aí, gente Como assim também? Calma aí, velho. Eu já tô dando meta demais, eu acho aqui, tá ligado? Aí vocês querem me falar a localização de onde eu tenho que ir, aí vocês estão exagerando também, entendeu? Deixa eu fazer meu roleplay imersivo aqui, velho. Deixa eu ser um pouco imersivo. Calma aí também, né? Deixa eu entrar aqui. o E a piraia, brota aí, brota aí. Opa! Bota a